Fala, moçada, beleza? Olha só, vou fazer aqui uma sequência de vídeo para vocês mostrando como é que vou fazer para fazer a coberta daqui da garagem, beleza? É esse vídeo de solda, pessoal. Basicamente é solda em ferro, meu amigo. Muita solda. A gente gosta de carro antigo, a gente sabe que cada vez está mais difícil profissionais para a gente poder fazer o nosso serviço, né? Solda, pintura. As próprias oficinas reclamam bastante porque o povo não quer, não se interessa mais. Então eu comprei aqui uma máquina de solda, vou mostrar. Comprei o um material, vi um projeto na internet. Tô seguindo aí um cara que é muito prestativo, muito gente boa. Né, Serralheria Arte em Ferro, Valdir. E peguei todos os bisu com ele, inclusive vou fazer uma coberta muito parecida com a dele, né, vai mudar só alguns materiais, mas as dimensões são as mesmas, beleza? Vou mostrar o material e aí depois, fim de semana, a gente vai fazer o um videozinho montando a estrutura e subindo, beleza? Se liga o material aí. Pronto, vamos começar aqui pelas ferragens, né? Aqui, pessoal, as varas, né? Os metalões que eu comprei, eles são todos de 80 por 40 na parede de 1,50, né? Você pode ver aí, ó. 80 por 40, o parede de 1,50. Beleza? Ferro redondo de meia e um metalon de 5x5, parede de 1,20, só para fazer um apoio para dar diferença da telha, tá bom? Então foram, o meu projetinho aqui foram 12, vou precisar de 12. Comprei uma sobrando para se precisar fazer alguma melhoria, eu não tenho que sair de novo, né? Então as ferragens são essas. Comprei quatro roldanas de nylon, né? Pode ver aqui, ó. Aqui tem duas, tem mais uma caixinha com duas lá de meia, o de meia. Comprei logo uma caixinha de Oken serralheiro. Se não me engano, são 5 quilos aqui logo. Comprei logo sobrando, porque depois vai aparecer novos projetinhos. O pai também tá soldando umas coisinhas, né? E o projetinho, pessoal, é esse aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar bem aqui. Pera aí. Pronto. É assim? Não. É assim. Pronto. Aqui é a frente da casa, né? Aqui a parte de dentro da casa. A gente vai fazer esse U, fechar aqui a 3 metros e estender 3 varas a cada 1,5 metro, né? E essa parte vai ficar um vão que vai receber depois essa parte aqui que vai ficar móvel, ela vai correr aqui em cima, né? Nessa parte aqui é a parte fixa, que já aqui vai ficar as telhas, né? Aí nessa parte aqui, somente nessa parte aqui, onde aqui e aqui, ó, é onde vai receber a metade daquele metalão ali de 5x5, porque aqui a telha vai ficar já fixada nessa estrutura e ela tem 5 centímetros de altura. Eu coloco ela aqui, aquele pedaço de metalon aqui, que também dá 5 centímetros de altura, e eu fixo o ferro redondo de meia para poder fazer como fosse o trilho, né? Pronto, o projetinho é esse aqui, pessoal. Aqui é a outra parte. Então a gente vai fazer primeiro essa parte, depois essa. Talvez a gente já faça logo fixo aqui no canto, porque aqui vai ter um apoio e aqui vai ser chumbado na parede.
né? Aí talvez a gente já corte logo tudo, deixa esse ferro e já comece soldando esse ferro, né? Soldando esses três ferros aqui e esse. Aí depois só sobe e faz os ponteamentos aqui. É, vamos ver. Porque em vez de fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6 cordão, dá pra fazer 6 cordão embaixo, né? E fica 1, 2, 3, 4 em cima. É isso aí, pessoal. O projetinho é esse. E sábado, fim de semana aí, a gente vai implementar o projeto. Aqui, ó. Hoje eu tenho essas duas cobertas, aquela ali tá indo pro saco. É, eu ia ter que gastar um dinheiro para restaurar aquela ali, ou então pegar uma nova. Só essa aqui. O valor desse material todo foi o valor desse todo aqui, ó. Então vou fazer tudo pelo valor desse todo. Então vai ser, o meu ver, vai ser mais barato eu fazendo, né? Então vai ser isso aí. Então hoje tá assim, vou botar aqui depois umas fotos a parte de cima. E depois como ficar pronto. Beleza? Aí a outra dúvida é se eu coloco. Ela vai vir de lá, né? E vai dar uma subidinha para dar uma queda. Se eu coloco logo ela fazendo aqui embaixo ou em cima dessa parte aqui. Ainda não sei se ela passa por cima ou passa por baixo. Se passar por baixo, eu aproveito a queda da água. Se eu botar por cima, aqui eu vou ter que colocar uma calha. Mesma coisa aqui. Pois é. Vamos ver, vamos ver. Aí assim, já mediu o tamanho aqui, ó. Vai ficar mais ou menos. Ela vai morrer mais ou menos aqui, né? Porque vai ter uma calha e tem um espaço entre. Um espaço, né? Talvez eu cole mais, não sei, vou ver com meu pai para bater o nível. E aqui os 6 metros dessa vara aqui que tá lá na ponta, né? Ela tá rente, ó, com essa madeira. Então não sei como é que eu vou fazer ainda não. Mas eu sei o modelo, agora se fixação, queda, essas coisas, eu vou ter que esperar meu pai para poder a gente conversar. E é isso aí. Esse aqui é o vídeo só do material e do projeto, né? Pode dar uma olhada lá no canal do nosso amigo Serralheria Arte em Ferro, o Valdir. O cara é muito gente boa, altamente prestativo, tira a dúvida da gente, responde, entendeu? E contribui com a comunidade, né? Ele me fez um projeto muito parecido com esse, só usou metalão de 5x5. Aí, por opção minha mesmo, eu vou fazer de um pouquinho maior, né? 4x8, né? 80, o pessoal fala 80x40. E usar um aparelho um pouquinho mais grossa para poder dar uma resistência melhor ao material. Beleza? Mas ele disse que o 5x5 atenderia de boa, né? Foi a opção minha mesmo aumentar a diferença, né? Basicamente aumentou essa diferença de 5x5 na parede de 1,20 para 80x40 na parede de 1,5 aumentou R$ 500. Então, a meu ver, eu vou ter um ganho melhor com pouco valor investido. Entendeu? Vou ter aqui pelo ferro ser mais grosso, né? Durabilidade e tal. Acho que vai dar um plus mais no tempo aí de vida útil, né? Então é isso aí. Sábado eu volto. Aproveite, curta, se inscreva, compartilha, né? Esse canal aqui é sobre automobilismo, mas a gente tem outras coisinhas que vai beneficiar nossas máquinas, né? Vamos lá.